quartos que são, às vezes, piores do que cozinhas, sei lá. Em tudo, vou tentar melhorar um bocadinho. Papéis de parede, lambrins, ripados... Só aquela parede faz uma grande diferença. Então, o que estás a fazer? Temos aqui duas tarefazinhas agora. Importantes, importantíssimas. Uma, quer saber? Mas também são miúdos e depois fazem força e depois põem o computador. Um, dois, três e podem tirar.